tudo bem? Seja bem-vindo no canal Tempo de Fã de Filmes e Séries. O filme que passa na sessão da tarde é o filme Lara Croft, Tomb Raider, A Origem da Vida. É um filme dos Estados Unidos, Alemanha, Japão, Reino Unido. É um filme de 2003. No elenco tem a Angelina Jolie. É o segundo filme da Lara Croft. O filme. A banda Korr tem uma música para o filme, que parece aparece a Angelina Jolie no clipe da música Korr. Veja o nome da música da banda Korr. O gênero do filme é ação e aventura. O filme foi lançado dia 21 de julho de 2003, nos Estados Unidos. O filme teve um orçamento de 95 milhões e uma renda de 156 milhões. O filme que é baseado nos games da Lara Croft, Tomb Raider. Lara Croft, Tomb Raider. Baseado no videogame, tem PlayStation 1. Quem é fã de videogame? Eu gosto muito desse filme, assisti os dois filmes. Tem três filmes. Tem um novo. Conta a autora, a origem, Tomb Raider, acho que é a origem. Se você gostou, curte, tem pepã, pode filme de certos. Até a próxima. Porque sim. Tem que ser logo eu. Seu vilão. Pelo menos meus poderes vão ter a cor. Seus poderes. Azul, né? Pode ficar com poderes azuis. Meus poderes vão ser vermelhos. Bola mais linda. Só por isso. Só por me transformar num vilão. Então você é um vilão mental. Agora. Fim do primeiro episódio. Só o final do primeiro episódio. Sem o Oscar Smith, já que você me transformou num vilão. Vou ler. Vou ler fazer alguma coisa. O que o vilão faz mesmo? Vou descobrir. O que o vilão faz mesmo? Oscar Smith, no dia a dia de dois irmãos gêmeos. Meu nome é Sam. Eu sou um vilão na história do Oscar Smith. A primeira coisa que eu vou fazer como vilão é vou formatar o computador do meu irmão Oscar Smith. Não! É isso. Cara, isso. Vou sim. Tá. Vou formatar seu computador. Agora. Não! Apertar uma letra aqui. Formatou meu computador. Tinha tantas coisas, tinha as fotos minhas. Tinha foto. Tinha tantas fotos minhas. E agora? Como eu posso ter a foto no Instagram? Deixa eu excluir umas fotos. Excluí meus jogos de joguinho. E agora? Formatei. Formatei seu computador. Eu tinha salvado um gatinho. Você colocou como vilão. Tem que fazer alguma coisa que o vilão faz. Sou super-herói. Fazer uma coisa que você gosta. Uma coisa que você gostava. Excluí meu HP. Eu deletei. Sabia do super-herói, tá? Escreva.
Vou lá ver o gatinho lá, como ele está. Ele está bem. Sammy, Oscar Smith, no dia a dia de dois. E aí, irmão? Cheguei, irmão. Nossa, cara, eu tava indo pro futebol. Futebol? Usei o teletransporte pra chegar aqui. É muito bom, né? De maracô, teletransporte. Que pena que você me deu só 3 teletransportes da sua história. Mas tá bom, né? É, se eu usar mais de 3 cada uma energia. Na sua história, eu quero ter super velocidade. Super velocidade. Pode. Pronto? Na minha história, já tem super velocidade? Vou te dar, então. Vou correr. Vai ter... super velocidade. Poderes. Mais mal mesmo, hein? Super velocidade. My name is Oscar Smith. Sou o mais rápido do mundo. Meu nome é Sam. Lembrete. Usa seus poderes com ponderação. Será que eu posso correr tanto que eu posso usar de irmão? Importante que eu tenha velocidade. Obrigado, irmão. A sua história. Eu tenho velocidade agora. Ela não me responde. Tchau. Sammy, Oscar Smith, no dia a dia de dois. Treinamento tá massa, hein? Tá muito legal. Esse treinamento super herói. Vamos continuar. Então tá, então. Foi um bom treinamento. Esse super herói. Ah, agora vamos só nos preparar. Chega por hoje. Passear a dupla. Irmãos gêmeos. Cheio de treinamento. Combatendo. Cansado. Ajudando as pessoas. Estamos prontos para o treinamento? É. Hoje. Boa noite, né? Hoje nós teremos nossa primeira missão de super-herói à noite. Vamos lá, irmão.